Esse daqui é o meu amigo Herbert. O Herbert é um youtuber que joga no nosso servidor de heróis. E pra quem não sabe, o Herbert é um vendedor. E essa é a loja dele, aonde vende várias coisas bem boas. Só que além de ser vendedor, o Herbert também é um cara que tem umas ideias muito doidas. Ele chamou todos os youtubers presentes no servidor e marcou uma reunião, porque ele falou que tinha um plano. Então, gente, é o seguinte, estou chamando essa reunião aqui pra gente discutir uma coisa que, vamos ser sinceros, o mundo tá sem graça. Cara, quando ele fala isso, Redix, eu já fico até com medo. Porque esse cara é uma caixinha de surpresa, mano. Então, a gente já estabeleceu aqui loja, o Crazy tem um negócio dele ali também, a gente tem o barraco de véia dele ali também. Essa gostou do meu tijolinho. Então, como eu já falei, eu tô achando o mundo muito sem graça, mano. Porque não tem vilão, não tem ninguém. O Rhinos não veio pra fazer pelo menos personagemzinho de vilão. Então, o que vocês acham da gente adicionar o vilão do Minecraft? Meu Deus do céu, cara, tira esse bloco da mão, mano. E essa ideia do Herbert era simplesmente maluca. Até porque esse cara do nada decidiu invocar o Herobrine. E isso daí aconteceu. Ah, velho, se você quiser fazer, você faz, velho. Tem o meu... Ai, meu Deus. Meu Deus do céu, mano. Por que você fez isso? Oxi, oxi. Galera, eu vi uma coisa ali. Mano, eu vou pedir pro editor. Editor, por favor, coloque em câmera lenta. Eu quero ver o que é aquilo. Por favor. Tá, esse mundo tá ficando estranho, galera. Tô começando a ficar com medo. É, galera, foi tudo isso que aconteceu. E é por esse motivo que eu quero me tornar... invencível. Que no caso é essa armadura aqui, ó, Invincible Show, que no caso é Tier 9. É uma armadura bem difícil de se fazer, ó, porque ela vai precisar de muito XP, galera. Ela vai precisar o total, ó, de 25, 40, 55, 65 e 85. Sim, vamos precisar de 85 de XP. E também pra fazer essa armadura eu vou precisar de muito iridescente, ó, o total de 2 iridescente, 10, 12, 6 tutrídio e mais 4 iridescente. Eu vou precisar de 20 de cada, mais ou menos. E bom, se eu for parar pra olhar meu inventário, eu tenho aqui, ó, um tutrídio e 22 iridescente. Mas eu acho que mesmo assim não vai ser o suficiente, ó. Vamos lá, ó, vou abrir isso daqui primeiro. Agora vou abrir aqui o grupo 8 e 9. E falta eu ter tutrídio, que é uma coisa que eu não tenho. Mas eu sei onde eu posso conseguir. E no caso, rapaziada, é aqui na nossa lojinha do Herbert. Na lojinha do Herbert tem tudo, ó, tutrídio e iridescente. Cara, parando pra pensar, esse tudo isso foi plano dele. Ele colocou o Herobrine pra gente ser obrigado a ficar mais forte, fazer mais heróis e vir aqui gastar na loja dele, ó. Porque na loja dele, galera, como vocês podem estar vendo, o gasto é alto, mano. Pô, se esse foi o plano dele desde o começo, ele é um safado, ele é um pilantra, galera, mas eu não duvido porque esse cara aí, tudo que ele pensa é no dinheiro. Mas já vamos pegando aqui dinheiro e eu vou comprar 10 tutrídio e também 10 iridescente. É, pelo menos eu vou ter algumas coisinhas também. E meu Deus do céu, quantos creeper, galera. Isso com certeza, isso é obra do Herobrine. Esses pulos que eu tô dando é tudo obra do Herobrine, galera. Isso aqui, ó, é tudo obra do cara, mano. Nunca teve tanto creeper assim no mundo. Olha a velocidade do creeper, galera. Olha a velocidade do Creeper, cara. Olha isso! Eu tô pulando sozinho, galera. Cara, certeza que é o Herobrine, mano. Sai fora, Creeper. E eu tô... Olha isso. Eu tô pegando fogo e batendo no Creeper, galera. O mundo tá louco, mano. O mundo tá louco, galera. Tomar cuidado aqui, ó. Beleza. Derrotei o Creeper só com teia. Tentar derrotar outro só com teia. Perfeito. Beleza, galera. Mas falando em dinheiro, eu vou mostrar pra vocês essa daqui que é a minha assessoria. Eu não lembro se eu já mostrei ou não, mas aqui vai ser a minha casa de agiotagem, galera. E vocês devem estar se perguntando: Crazy, como assim casa de agiotagem? Entrando aqui, tem a Gata Negra, que é uma das parceiras do Homem-Aranha. E falando com a Gata Negra, ela te dá um recado. Olá, gatão. Eu sou a assistente do Crazinho. Quer marcar algum serviço com ele? Simples. No barril tem um livro. Escreve o tipo de serviço que você quer e o pagamento. E se o Crazy aceitar, irá entrar em contato contigo. Sim, galera. Eu vou fazer serviços sujos e limpos, como espionagens, roubos, furtos ou até mesmo derrotar alguém. Eu só quero dinheiro. Todo mundo quer dinheiro, eu também quero. Então é só você vir aqui, ó, e colocar no livrinho o serviço que você quer que eu faça. E todos os dias eu vou vir aqui conferir. Espero que o povo me contrate, né? Mas voltando ao assunto, agora eu vou liberar aqui o Defense, libero o Defense 2 e pra eu conseguir liberar o Invencível falta 18 de XP. E tem uma forma de eu conseguir muito XP. Que no caso, galera, é pegando esses minérios aqui, ó. Esses minérios dá simplesmente muito XP. O único problema é que meu inventário, galera, tá uma bagunça aqui meu inventário, né? Eu tava jogando aqui e meu inventário ficou uma bagunça. Mas olha isso, eu consigo pegar muito XP com esses minérios, cara. Chegar no 20 de XP aqui, ó, vai ser babinha, galera. Até porque eu já tô aqui com 13. E se acabar os minérios, eu tenho muito mais minérios aqui, tipo, muitos mesmo. Então eu vou ficar pegando esses minérios aqui até eu conseguir os 20 de XP. E perfeito, rapaziada, 20 de XP. Agora eu venho aqui e libero o Invencível. Coloco o Invencível aqui no meu pendrive
Live. E agora só falta ver quanto custa pra fazer um invencível. Eu tenho que colocar aqui na minha fábrica de armadura, né? Coloco meu pendrive. E pra fazer um invencível, eu preciso de Eternium. Eternium e 39 Tutrídeo. Eu acho que eu não tenho esse Eternium, hein? Eu não vou ter esse Eterno. Cara, eu vou ter que falar com algum cara pra conseguir esse Eterno. E esse cara, galera, todo mundo sabe quem é. Ele tá literalmente nessa casa aqui. Herbert, eu te ouvi. Oi? Calma, calma, eu não tô enxergando nada, cara. Eu também não tô. Por que você foi invocar esse bicho, velho? Ah, mano, é o Herobrine que tá fazendo isso? É óbvio que é ele, cara. Eu quero te fazer uma pergunta. Pra eu fazer o minha armadura, eu preciso de Eternium Shard. Você tem pra vender? Eternium Shard. Uhum. Cara, é um cristalzinho que fica brilhando? É quatro, ó. Você tem... É um desse daqui, ó. É, um desses daí? Uhum. Bom, eu tinha seis, mano. Eu tinha seis, só que eu tenho que lembrar qual baú que ele tá. Eu preciso de pode três. Quanto você cobra? Você pegou aí, né, no caso. Pegou quatro. Não, não peguei, aí. Não. Peguei um. Tava no meu baú ali. Eu peguei um. Tá. Mas enfim, então quanto você precisa? Eu preciso de quatro. Quanto você vende? Mano, esse negócio aqui é difícil pra caramba de fazer, velho. Eu vou ter que vender. Não, eu vou fazer um descontinho pra você, que você é chorão, tá? Mas você não adianta diminuir, não. 10 cada. 10 cada. Mano, ô Herbert, eu tô com uma ideia e isso só tá me comprovando. Eu acho que você invocou o Herobrine pra obrigar a gente a ficar mais forte, fazer mais armadura e comprar mais coisas com você, cara. Eu acho que você tá ficando louco. Mano, eu tenho certeza que você fez isso. Então, o quê? O que foi? Tive a impressão de ter visto alguma coisa ali. Mano, eu tô vendo... Lá naquela montanha ali. Eu tô vendo alguma coisa toda hora, velho. Eu tô ficando louco. Eu acho que eu tô ficando louco por isso. Cara, mas talvez... Enfim, voltando à negociação... Não foge do assunto não, tá? Eu acertei. Ô, Herbert, falando em dinheiro, né? Depois você dá uma olhadinha ali na minha casa de agiotagem. Demorou, velho. Eu tenho uns negócios interessantes pra pedir pra você ali. Demorou. Tudo que você pedir, mano, tá ligado que eu... Ixi, lá ele. Ixi. Tá, é 10 pra cada, né? Mano, eu posso pagar 30, que é o que eu tenho? Ai, velho, mas você vai me pagar depois. Meu Deus, você vai cobrar depois. Sabe como é que é, né, mano? Tá, 40 aqui, ó. Vou ficar sem nada também, tá mano. Tá vendo que mentiroso, mano? Tá, 40 aí, ó. Beleza, deixa eu pegar aqui. Deixa eu ver, tá aqui. Ô, Crazy, eu tenho... Deu sorte, eu tinha 6 no total, mano. E agora você tem quanto? Eu comprei só 4. Dropa aí. Valeu, meu rei. E lembrando, tá? Vai lá na casa de agiotagem e só não fala muito com a atendente, beleza? Demorou, mano. Ainda mais quando eu tiver com essa armadura aqui, senão a parada fica louca. Ah, beleza, mano. Eu vou lá. Você não vai lá. Tá de sacanagem, eu vou lá. Ó, coloquei aí, ó. Tá usando fralda. Tá usando fralda agora, ó. Cara, que maluco. Ô, gata negra, se algum safado vier falar contigo, tá? Não dá muita atenção, não. Você sabe que eu e você e eu, né? É isso. E ainda me resta comprar 39 tutrídio. Eu já falei que esse cara vai me deixar pobre, né? E 39 entre aspas, porque eu vou precisar de tutrídio pra fazer o coração da armadura. Então eu vou gastar aqui com ele, galera. Mais 20, mais 30, mais 40 reais, mano. Que isso, esse cara vai me deixar pobre. Eu tenho certeza que tudo isso é parte do plano dele ficar rico, mano. Certeza, esse cara não me engana, velho. Mas beleza, então. Vamos fazer aqui o coração da armadura, né? Que no caso se faz com titânio, tutrídio e meus diamantes não tá aqui. Putz, eu vou ter que pegar meus diamantes? Onde tá? Eu achei que eu tava sem diamante. Galera, sorte que tava na bolsa, cara. Vai ficar muito magoado se eu não tivesse diamante. Mas beleza, está feito o coração da minha armadura, que no caso é Sweet Core. Vamos colocar aqui, junto com esses Eternium. Ah não, que falta mais um. Mentira que é 5 que falta. Não, mano, faltou um. O Herbert falou que tinha mais, galera. Eu vou tentar pegar aqui, depois eu fico devendo pra ele. Qualquer coisa até coloco o dinheiro no baú dele. Achei aqui, ó, vou até colocar o dinheiro no baú dele, ó. Pronto, eu sou honesto também. E agora tá tudo pronto pra fazer a armadura do Invencível. E se liga da minha armadura do Invencível, galera. Com muita tristeza, eu vou guardar a minha armadura do Homem-Aranha, que é uma armadura bem forte e eu gostei bastante. Mas agora, moleque, tá na hora de eu testar o Invencível, né? Primeiro, vamos começar com o voo dele e, moleque, mano, isso daqui é totalmente sensacional, galera. Olha esse herói, que zica, mano. Até porque ele tem a força e a velocidade de atravessar o mundo muito rápido. Olha isso, cara, meu PC nem consegue acompanhar. Mas eu quero estar testando a força do Invencível. Será que eu encontro algum mob da hora por aqui pra estar testando? Espero que esteja nascendo alguns mobs de Herobrine por aqui. Pô, falando nisso, eu nem testei o poder, né? Eu posso aumentar a velocidade. Ó, tem aqui a câmera lenta, aumentar a velocidade, ele chega correndo até 100 e poucos por hora, ó. Tem esse B que eu não... Nossa, o B não pode usar. Tem um poder com a letra B, mas não pode usar, e tem um Smash, né? Que no caso é isso daqui, ó. Toma. Smash. Mano, isso é muito forte, velho. Tá, eu quero estar testando a força do Invencível, mano. Por aqui tem vários bichos do Herobrine, até então tinha? Eu quero ver se ainda tem, ó. Porque, ó, o zumbi... Toma! Nossa, é muito dano na mão. Agora na espada. Nossa, é muito dano, galera. Não, esse daqui é um herói muito forte, velho. É
invencível, né? É invencível. Que isso? Oxi! Oxi! Olha só quem resolveu dar as caras! E ele tem poder de... Nossa, de Gastly? Que isso? Cadê? De onde ele tá vindo? Então, rapaziada, eu tenho que saber de onde ele tá vindo. Que esse cara aí, ele some, né, velho? Mas com essa armadura aqui, eu acho que tá lá em cima. Nossa, olha que pilantra, mano. Ele vai ficar fugindo, né? Olha isso, ele vai ficar fazendo um monte de coisa, né, desse nível, galera. Cadê ele? Tá aqui. Será que eu consigo enfrentar ele? Mano, eu sei que eu não vou... Nossa, ele tá travando meu Minecraft. Eu sei que derrotar ele é impossível, galera. Tá, eu acho que eu expulsei ele. Eu acho que eu expulsei ele, cara. Eu só dei uma expulsadinha, né, porque ele vai ficar aí. Até derrotar o Herobrine principal mesmo vai ser difícil, mano. E ó, que tem um ping pet, nem sei pra que serve, mas eu vou pegar. Vocês não tem que comentar pra que serve. Cara, como eu quero ficar mais forte e testar a força do invencível, mano, eu acho que eu vou pegar a minha missão de herói diária, porque desse jeito eu consigo ver se eu tanco o Herobrine ou não. Bom, galera, tivemos alguns problemas. Eu acho que eu tô com outra roupa e com um corte de cabelo um pouco diferente. E é porque o servidor caiu, eu dormi e resolvi gravar no outro dia, né? Mas beleza, eu vou pegar aqui a missão diária dos heróis, né? Que no caso era o Batman, que eu acho que o Herobrine tá tão doido que mudou até o Batman aqui. Mas beleza. Crazy, eu sei uma missão perfeita pra você testar sua força. Alguns alienígenas estão invadindo as montanhas. Derrote eles antes que eles dominem a humanidade. Invencível e alienígenas. Eu acho que a gente já viu isso, né? Pra quem assistiu a série sabe do que eu tô falando. E olha só o que eu encontrei aqui na frente, galera. Diversos ETs. Tá, eu acho que quando eu chegar perto deles, eles já vão chegar aqui pra me bater, né? Será que eu consigo deixar eles em câmera? Eu consigo deixar eles em câmera lenta! Caraca, o invencível é roubadaço, galera. Toma, ó o dano que eu dou nesses bichos. Sai de perto de mim. Nossa! Mano, que da hora. É tipo aquela cena quando ele fica bravo e sai derrotando os bichos, mano. Toma! Caraca! Oh, eu vou aumentar aqui minha velocidade. Eu posso aumentar minha velocidade, né? Vê? Beleza. Será que assim eu fico mais forte também? Cara, eu não sei, mas eu tô batendo nesses bichos e minha vida não tá nem caindo, ó, galera. Eu tô conseguindo ver minha vida. E olha que coisa boa. Tem esses grandão aqui, eles são um pouco mais fortes. Se eu bater com a espada, dou mais dano? Cara, que isso, mano. Eu tô arrebentando uns aliens gigantes, ó. Alien guerreiro. Eu tô arrebentando os aliens guerreiro e não tô tomando nada de dano. E eu acho que eu já acabei com os pequenininhos, cara. O invencível, ele é muito forte, velho. Ele é bem mais forte do que eu esperava, por exemplo, ó. Vai ficar em câmera lenta aí, meu parceiro. E agora eu te combo aqui, ó. Toma, toma, toma. Parece até montagem de PVP, mas não é. Por quê? Porque o Crazy é monstro. Já derrotei. Ih, olha o Etevaldo aqui, ó. Derrotado Etevaldo. Falta quantos aqui pra eu derrotar? Nossa, falta bastante. Falta dois líderes de guerra. Alguns pequenininhos. Tá, agora eu tô começando a tomar dano, galera. Agora aqui tem que ligar o sinal de alerta. Vamos comer aqui um pão. Beleza, porque comendo pão, eu já vou começar a regenerar, porque o invencível é muito zica. E agora, galera, toma um invencível arrebentando os bichos, cara. Que é isso, moleque? Olha a velocidade que eu vou derrotar todos eles. E quase já era, galera. Olha isso. Etevaldo solado. Esse bicho aqui também vai ser solado. É, ele tá forte. Então, já que você tá forte, toma, toma. Tanque isso daí. Tanque isso daí, moleque. Acho que eu já acabei com ele, mano. Será que eu acabei com todos os ETs? Não. Tem esse daqui, é o último. Nossa, eu acabei com aquele com mega soco. Será que o mega soco acaba com esse? Toma. Toma. Nossa senhora, dá muito dano, galera. Olha isso, já deixei ele na metade da vida, mano. Ele tem 400 de vida. E pro invencível, eu arranco esses 400 de vida como se fosse nada, galera. Eu acho que com qualquer outro herói eu ia ter um pouquinho de dificuldade, mano. Mas pro invencível não tem como, ó. Toma aí, ó. Tá lentão. E olha isso, eu vou tirando muito dano, ó. O pior que eu vou tirando... Mano, nem a velocidade do Minecraft acompanha o dano que eu tiro. Ih, surgiu outro. Derrotado. Nossa senhora, que roubado, galera. Que roubado. Roubado. Eu acho bom até voltar pra vila pra ver como a vila tá, né? Até porque, bom, eu tô um dia off com o Herobrine lá. Boa coisa não vai vir, eu acho. Não sei. E, meu Deus, rapaziada, o que que é? Oxi! Uma árvore gigante e uma skin do Gabs Low? Cara, eu fico um dia fora e o servidor vira bagunça, mano. O que que é isso daqui, velho? Oxi! Ah, é onde ele vai deixar as coisas dele. Pô, da hora, mano. Da hora, Gabs. Divertido demais, cara. E aqui tem uma mega árvore zona. Mano, se eu não me engano, essa árvore é da Tequim ou do Tequim? É da Tequim, cara. É da Tequim. Eu tô começando até medo do que tá por mim. Oxe, os maninhos estão aqui. Com o Rajinx, olha lá. E aí? Rajinx não, com o Gabs. Falei errado com o Gabs, mano. Aí esqueci. Ô, oh, mano. Esse é o de Batman, entendeu? Aí eu confundo as identidades. Ah, tá, tá. Mas o que que o Batman tem a ver com o Gabs, velho? Ué, porque não, é porque o Rajinx tá fantasiado. Aí calma, calma aqui. Que aqui o MC Brinquedo tá aqui, mano. Mano, eu não sou MC Brinquedo, mano. É o cabelo do Santos, ó. Que o MC Brinquedo não, tá fazendo aqui, é mesmo, mano. Eu nem tinha visto, é o cabelo mano. Do Santos, mano. Você virou atleticano? Mano, não vou nem te responder que eu não tô... Olha, vou até parar, senão vou ser cancelado. Não, o cara, beleza? O cara até começou a passar mal. Olha, o que que você quer, meu rei?
Então, gente, como vocês sabem, o Herobrine tá atrasando na vila aí. Eu quase tive um infarto hoje mesmo. E eu tive uma ideia maravilhosa pra mim tá impedindo ele. Já que eu causei, é bom eu impedir, né? Ah, beleza então, mano. Já que você quer acabar com ele, marcha. Eu quero, mano. Então, oh, me sigam. O Rajix não voa, coitado. Fica aí, Rajix. Falou. Ô, Herbert, calma aí que eu tô vendo uma coisa ali. Ah, então, vem cá. Esse aqui é meu plano, mano. Olha só que da hora. Ô, vai ser impossível o Herobrine. Mano. É impossível o Herobrine escapar disso aqui. É impossível a vila escapar disso daí, cara. Que nada, mano. A vila escapa numa boa. Aí, ó. O que que você fez? Você já ativou? Ativei. Nossa, era isso aí, poder. Agora é só torcer pro Herobrine aparecer, mano. Mano, e você nem sabia se ele ia aparecer aqui ou não. Meu Deus do céu. Meu PC já era. O quê? Meu Deus, calma. Eu vim aqui pro lobby. O que que aconteceu? Mano, eu tô vendo de cima. Eu acho que a vila não vai aguentar, não, mano. Não, para. Até agora a vila tá de boa. Nossa! Mas eu vi o Herobrine, mano. Você chegou a ver ele? Eu vi. Eu só espero que isso não chegue na vila, velho. Eu não consigo nem ouvir nada, cara. Eu não consigo te ouvir, Radix. Mano, se destruir a vila. Ô, Everton, eu vou ficar muito bravo, velho. Não chegar, mas. O Weber é um jacu. O que é um jacu, Radix? O que é um jacu, mano? Um animal de teta. Nossa, ô Everett, você acabou com o mundo, cara. Por que você fez isso, irmão? Mano, pra matar o Herobrine. Você matou o nosso servidor, cara. Isso sim. Cara, acabou. Aí, acabou. Mano, o que você fez? Ô Everett, mano, porque eu acho que você deveria falar com nós antes de fazer umas coisas dessas, né? Não, hashtag Everett. Mas eu falei, eu mostrei. Você mostrou e já atingiu o bagulho, velho. Ah, mas eu acho que eu matei o Herobrine. Olha aqui, você matou quem? Você matou quem? Meu Deus. Você destruiu tudo isso e ele tá aqui ainda, mano. Não, mas, eu acho que ele tá parado, mano. Por algum motivo. Mano, eu congelei. Ele virou pedra, mano. Por causa da. Cara, da mano. Olha, você não pode dizer que eu não derrotei. Cara. Eu tô tocando batirangue. Já era o Herobrine, mano. O Herobrine já. O Herobrine virou pedra, mano. Mano, eu não. Nossa, Herbert, você acabou com o mundo, cara. Mano, por que você fez isso? Não tem nada, véio? Mano. Não, olha pra você ver. Ainda bem, eu coloquei longe, né? Com você, mano. Vem aqui, não, não. Você meteu louco, Herbert. Eu não fecho com isso daí, não, velho. Cadê o Herbert? Eu tô aqui, ó. Mano, deixa eu tocar uma batirangue em você. Só pra você parar de ser já. Batirangue, esse cara merece apanhar, mano. Olha o que esse cara fez com o mundo. Ih, começa não. Eu sou Superman, mano. Eu sou invencível, mano. Ah, eu sou mais forte, né? Com certeza. É isso. Ô, Herbert. Muito ingratos, mano. Vocês são muito ingratos. Eu salvei o mundo de um problema muito maior. Que você criou! Ah, galera, eu não sei mais o que pensar. Eu vou literalmente embora, cara.